Quer? Vamos, pai. Sobe lá que eu já vou subindo. Hã? Vamos lá. Vamos. Bora. Bora. Sobe aí que já vou. Hã? Sobe aí que eu já vou. Banho. Nós precisamos de quê? Eu quero banho. Quê? Banho. Olha como tá brincando de cozinhar terra, né, Lorena? Vem aqui, pessoal. Olha como tá toda melada, Lola. Tá sentado no barro. Então, gente, a desenho aqui da mistura de melão. Tá baixinha. Então, vou fazer baixinha, tá, pai? Mamãe aqui muito boa. Eu vou botar bastante terra, que vai acabar minha terra. E quando a gente for embora, eu vou falar, mãe, eu vim numa máquina. E vou misturar o óleo, isso aqui, o óleo na água. Óleo na água. Ah, isso daqui é panqueca, é? Não, eu vou fazer uma massinha. Uma massinha, pra pegar a panqueca. Eu não quero comer não, tô de barriga cheia. Já comi, já. Eu já comi, Lorena, não quero comer panqueca não. Mas eu vou fazer panqueca pra nós, tá bom? Mentirinha, tá? Mentirinha. Não é de mentirinha não, não pode falar mentirinha não. Fala de brincadeira. Brincadeira. Isso, Então, mentira não pode. Nem pode mentir nem de mentirinha. Uma mentirinha vira uma mentirona. Entendeu? É só coisa de brincadeira. Coisa de criança. Brincadeira de criança. aqui é tudo também. Aqui. Então, pai. Então, gente, essa mistura é da água frita. A água dele, quando a gente pega um pouco de areia e botamos, se a gente misturar, ela fica assim, desse jeito. Então, a gente pegou a gente botou detergente aqui, tá vendo detergente de novo? Então, a gente foi lá e vai sair carinha e eu ia trabalhar. Então, gente, a gente vai fazer massinha, então nós vamos fazer depois do recheio molhadinho. Eu vou deixar o resto. Ó.